Esse trem toca ou não toca? Vê, né? Não é que o bicho trouxe o Corsa mesmo, rapaziada? Você tá doido. O que você me diz, André? Bravo. O brabo. A cara de inchada dele. Acordou o menino 8 horas da manhã. Ah, coitado. Você acordou 8 horas da manhã. Acordei, eu tô falando pra vocês. Um dia eu acordo 8 horas da manhã. É o brabo? É bravo aí. Deixa eu estar orgulhoso. Salve, rapaziada, começando mais um videozão juntamente com vocês. E bom, mano, estamos aqui pra trazer mais um vídeo top aqui pro canal. Esse Corsa que eu já trouxe no canal aqui pra vocês, mas eu vim trazer novamente ele pra vocês com um conteúdo bem top. Então, mano, acompanha esse videozão pesado com nós. Estamos trazendo conteúdo bem fera aí pra vocês, fechou? Hoje é o dia de correria, o dia de gravação. Sexta-feira 13, meu Deus do céu, ó, Deus nos proteja. Mas tem muito conteúdo top aí pela frente. Nossa, aqui é uma ventania danada, né? É, vamos soltar pipa. É, vamos soltar pipa aqui. Uma ventania danada, mas pra quem não lembra, esse carro aqui quase arrancou o porta-malas o dia que eu gravei. Bom, eu tenho um projeto lá do meu carro, primeiramente, né, rapaziada? De colocar os 3 Powerbox pra cima. É basicamente igual o projeto dele aqui, mas só que o dele é Pioneer. Então, ele fez várias alterações aqui no carro, montou o som completinho aqui. Mano, isso aqui era o que? Era 2 grave e quantos 69? Par de 69, Pioneer. 2 grave e 3 par de 69 Pioneer. Ele resolveu já montou tudo de uma vez. Põe tudo os links aí pra ver se compõe grave. E ele conseguiu acompanhar nada, porque aquele dia eu nem consegui ver tocar. Hoje você vai ver. Olha, rapaz, você tá vendo? Olha aqui, mano, abre a porta aí pra nós. Eu lembro que eu gravei, mas só que eu gravei ele trocando os snake, tipo, bem na rapidez mesmo aí, ó. 3 parzinhos de snake e um twitterzinho aqui, ó. Selênio, aqui no modelo, mano. Ele tem uma raridade. Aí aqui. Pioneer Golfinho, que esse aqui ainda eu vou comprar de vocês, pode ter certeza. Você vende ou não vende? Vende nada. Você vende o carro, mas não vende Golfinho. Nossa, a última vez que eu falei isso eu tive que vender o Golfinho. Mano, sabe esse porta-malas pra nós dar uma olhadinha? E aí aqui, velho. Você tá doido. 3.308. Essa caixa que ficou massa demais, velho. Tô dando curvinho, tá vendo? Tô dando curvinha, ela é feita aqui, ó. Pra fechar no tampão. Tipo como se fosse um tampão, entendeu? Pra fechar certinho no porta-malas pra não ter sobra. Nem falta. Olha aqui, velho. Eu não tinha visto ela aqui não, de jeito. Rapaz, essa caixa ficou grande, hein? O porta-malas inteirinho do Corsa. Mas bate com força. Os tá um quadradinho, pequenininho, tá vendo? Ele já é prolongado, né? É, já é prolongadão, tá vendo? Mano, ficou top demais, rapaziada. Você tá doido, velho. É o que? Você colocou as potências atrás do banco, né? Rapaz, tem as brabas, né? Edital 1200 pra tocar os 3 graves. Um STX 84 pra fazer toda a regulagem. Usina de 120. Uma HL800 pra tocar os 69, né? Pra tocar o kitzão da porta completinho, mano. Então basicamente isso daí é aquele negócio, né, filho? Rodstar digital com Pioneer não adianta. O grave é violento e com força mesmo, velho. Basicamente é isso que eu tenho pra falar pra vocês, mano. Já tinha que ter gravado esse carro há muito tempo, mas não sabe qual que é mais enrolado, eu ou o dono. Mas eu tô achando que sou eu, que sou mais enrolado que o dono. Hoje deu certo pra nós gravar, rapaziada. Espero aí que vocês tenham gostado dessa nave aí, velho. Mano, isso aqui é meu sonho, filho. 3 gravão pra cima e os meio forrinhos. É o que eu tenho combinado lá com o Giovanni pra nós montar. Vamos ver se vai dar certo. Então, mano, ó, pra vocês terem uma noção, eu vou praticamente montar isso no Corsa. Basicamente. É, pelo menos a caixa eu tenho. Já é um começo, né? A caixa porta-moto. Ok, é porta-moto. É, uai, a caixa porta-moto eu já tenho, então já é um começo. Então basicamente esse que é o projeto que eu vou montar no carro de início, rapaziada. Então, mano, vocês vão ter uma base de como vai ficar. Se Deus quiser vai dar tudo certo aí da gente a montar logo em breve, mano. Então, esse trem toca ou não toca? Vamos ver, né? Um pouquinho, né? Vou colocar o bichão aí pra chacoalhar um pouquinho, rapaziada.
A bunda grandona, vai sacar valona, vai sacar valona. Peixe pequenininho, tá bunda. Peixe pequenininho, tá bunda grandona, vai sacar valona. A bunda grandona. Não, não tem base não. Não, eu fiquei impressionado com esse grave. Mano do céu. Velho. Acho que o ataque tava tudo dentro do meu nariz, saiu pra fora. Rapaz do céu, mano, vocês viram, velho? Tava chacoalhando o meu cabelo inteirinho, velho. Não, sério mesmo. Tá doido, velho. Tocando aberto, tocando fechado. Não, e sinceramente, rapaziada, aqui, não tem nem o que falar onde foi feito, né? Só isso pra vocês, pai. A do papai, né, filho? Aí, papai Giovanni mandando, né? Não pode faltar, né, rapaziada? Mano, o Giovanni que fez essa caixa aí. Que caixa, velho. Não é por nada, não. Essa caixa tá batendo esquisito, velho. Tampa qualquer quarto. Tipo, tem muitos caras que eu falo que toca bem e tal, não sei lá o que. Mas vocês viram, velho. Vocês viram. Olha o que fez o porta-mala desse carro aqui, mano. O porta-mala tá quase pulando pra fora aqui, velho. Teve uma hora. Bom, que nem eu falei. O que você perguntou? Não terminei não. Mas é isso daí, rapaziada, mano, o Corsa tá top demais. Parabéns demais pelo projeto, filho. Tá top demais, tocando muito forte. Eu não quero nem passar do lado desse carro aqui o dia que eu montar o meu. Eu vou passar com som baixinho, porque você vai me tampar de jeito. Vai muita alarme, cara, assim? Muito demais, tá doido. Nossa, lá no centro da pousa não quer me ver lá mais. Meu Deus do céu, rapaziada, se vocês quiserem mais vídeos do Corsa aí, deixem aí nos cantos de comentário, que isso vai ser bastante importante pro feedback aí, pra mim tá gravando mais, né, mano? E pro Dom também, se o Dom gostar, né, da ideia aí. É isso daí, rapaziada, mano, sinceramente, tá tocando muito forte mesmo, com uma pressão cabulosa, tanto aberto, tanto fechado. Eu falo porque é presencial mesmo, tá ligado, mano? Não pelo vídeo não dá pra ter nem a mínima noção de como é pessoalmente, mas tá muito top mesmo. Tanto a voz quanto o grave, a voz acompanhando demais, filho, demais. Não pensei que ia acompanhar desse ponto, mano, mas tô acompanhando tranquilinho, rapaziada. Tá top demais o carro. Então, mano, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Pra mais ideias, deixa nos cantos dos comentários aí. Pra você tá me apoiando, se inscreve no canal, deixa o seu like, tamo juntão. Tamo aqui na loja do André, né? Cabum, daquele naipe. Segue o moleque lá no Instagram, sempre tô fortalecendo aí também. Sempre tô fortalecendo. Então tamo juntão, valeu demais, mano, por esse vídeo e tamo junto.